Oi pessoal, hoje nós vamos estar fazendo essa folha em crochê. Nós vamos inicializar com 14 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aí nós vamos fazendo mais 3 para subir. E eu vou estar pegando na minha quarta correntinha. Uma, duas, três, quatro. E vou estar completando a carreira com pontos altos, até tá faltando 2 pontos. Vamos lá, então, seguindo a carreira com pontos altos. Aqui a gente tá usando a linha Anne, mas você pode estar fazendo essa folha com barbante, com lã. Ela é uma folha para aplicação, então na verdade você pode aplicar nos mais variados tipos de trabalho. Estamos chegando aqui já ao final. Quando tiver faltando 2 pontos, a gente vai parar. Aqui, faltam só 2 correntinhas. Então, na penúltima, a gente faz um meio ponto. E na última, a gente vai estar fazendo um pontinho baixo. Assim. Aí, aqui no meu pontinho baixo, aqui onde eu tenho a minha última correntinha, aqui eu vou estar fazendo 3 correntinhas. E vou estar unindo aqui com um pontinho baixo, aqui nessa última correntinha. Aí, eu vou estar virando já o meu trabalho. Vou estar fazendo um meio ponto aqui naquele meio ponto, porque o meu pontinho baixo eu já fiz ali. Então, ficou igual a carreira daqui. Um pontinho baixo, um meio ponto. Agora, eu vou até o final com pontos altos novamente. Chegando aqui ao final, nós vamos estar fazendo 3 pontinhos baixos. Então, cheguei aqui ao final, ela ficou retinha aqui. Então, eu venho aqui, ó, com 3 pontos baixos bem nessa parte aqui do meio, onde eu uni os 2 pontos. Só pra gente dar uma arredondadinha nela. E tá chegando aqui ao início da minha carreira anterior. Então, ela já ficou assim, ó. Essa é a nossa primeira carreira. Aqui eu vou fazer assim, 2 pontos. Aqui no meu terceiro pontinho, eu vou tá pegando e fazendo um ponto alto. Pulando os 2 pontos. Aí, eu vou tá fazendo mais 8, vão tão totalizar 9, então aqui 4, 5, 6, 7, 8, 9, todos no mesmo ponto. Vou pular mais 2, 2, no meu terceiro eu vou estar fazendo um pontinho baixo. Agora, aqui, eu vou estar fazendo 7. Pulo 2, pego no terceiro e vou estar fazendo 1, 2, 3, 4, 5, 6,
e 7. Terminei meu sétimo ponto, venho, pulo 2, vou estar pegando aqui, ó, no último pontinho, nesse ponto baixo, antes da minha argolinha. Faço um pontinho baixo, agora eu vou estar colocando 7 pontos altos dentro daquelas 3 correntinhas que formaram uma argolinha da nossa carreirinha anterior. 3, 4, 5, 6 e 7. Agora eu venho novamente aqui, ó, no meu primeiro pontinho e vou tá fazendo um pontinho baixo. 1, 2, no terceiro eu vou tá fazendo 7 pontos altos. Sete, pulo 1, 2, no terceiro, um pontinho baixo. 1, 2, no terceiro, aqui 9 pontos altos. E aqui eu vou estar unindo aqui no final com um pontinho baixo. E a gente já tem a nossa flor, folha prontinha. Aqui é só a gente estar arrematando e você pode usar nos mais variados tipos de trabalho para aplicação. Bom, pessoal, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado da nossa folha em crochê e até o nosso próximo vídeo.